Isso, Trigão. Trigão na pegada. Ô, pegada lá na lateral. Isso, Trigão. É o Trigão, viu? Pegada lá na lateral aí, faz a soltura. Isso é o Trigão, viu? Mais um que bate, mais um que fica aí, segundo do dia. É diferenciado, viu? Quando sai, faz o serviço. Hoje é dia 20/4/2023. E segue a luta, Trigão na pegada, viu? Alô aí pro meu amigo Junta Mais, que botou essa peça na minha mão. Novinho, Neném, Aldo, Bombado, Valmir, Michel, Fabiano, Aurino e toda a galera aí, viu? Esse é o Trigão. Um alô pra galera do Aldo Rodrigo aí, Anderson, Omar, Gilmar, Omar, meu amigo aí, Joab, Caba Topado, homem do Maquinário, Renato, era dono aí do Galo Berro Grosso, né? O Renato, dono do Galo Berro Grosso, o garoto, o galo de diferenciado do Aldo Rodrigues. Vamos aí pro meu amigo Marco de João Câmara e toda a galera aí. Pra Rocine, Rocione, Mistinha e toda a galera aí. Esse é o Tigrão, viu? Mais um que bate, mais um que fica. Hoje é 20/4/2023. Tá valendo aí. Esse é o Tigrão. Depois de uma bela pegada aí, dando um show aí, ó. Esse é o Tigrão. É diferente aí, viu? Vamos lá também pra Bruna aí, dono do Galo Xerife. Galo Tigrão, dando seu show aí, ó. Tá valendo. Thiago, obrigado, meu Deus, aí.